Como é que a gente vai fazer pra câmera funcionar? Intercutting two shots that have that are not related to each other. Qual que é o problema? TV é jornalismo, não é? They began to understand that they could get a certain emotional psychological effect by a certain type of cutting from one image to the next. And that became a manipulation of what the audience was feeling. Uma certa elite jornalística do país. I've been in the business for, I don't know, 37 years, I think, something like that. And I did not really realize what editing was until I was in the editing room myself. So I cry and I pay and I know. Oh, I didn't know. They were engaged in a pure explosion of creative activity in manipulating these images. Mas o público também tem responsabilidade nisso. De acreditar piamente em tudo que é falado, tudo que é escrito, como se aquilo fosse uma verdade absoluta, como se não tivessem pessoas por trás fazendo isso, produzindo aquele conteúdo, com as suas ideologias, com os seus defeitos, suas qualidades. Trazer o professor Nogarete para a conversa. Jornalismo é sobre isso. Eu sou uma amadora e faço questão de continuar a ser amadora.